Quando eu fecho a porta do quarto e só sou eu e eu desmorono. Apesar de me permitir ser vulnerável, ainda tenho uma certa resistência. Será que eu tô provando do meu próprio veneno? Não sei. Mas uma coisa é certa, eu não plantei melancia pra colher goiaba não, viu? Tem coisa que eu não consigo compreender agora. A única coisa que sei é que sou jovem e nesse ciclo sinto tudo à flor da pele.